Ready for takeoff, Bravo Hotel November. Charlie X-ray, Bravo Hotel November. Full direction traffic, Cessna 182, airborne at time 24, climbing 0575. Runway 10, clear takeoff, wind 10,007 knots. Roger, clear for takeoff and copy the traffic, Bravo Hotel November. X-ray Bravo Hotel November, correct. Green arc, speed alive. Hotel November, clearance is amended. Call you back, reporting final. Roger, we are turning base to final now for 08, and can you give us a wind check? You're number 2 now. We're in final for 08, Bravo Hotel November. Continue, one helicopter vacate to runway 10 seconds. You are going. Okay, Roger. Hotel November, runway 08, clear to land, wind 090 degrees, 11 knots, maximum 20 knots. Roger, clear to land 08, Bravo Hotel November.
Charlie X-Ray Bravo Hotel November ready. X-Ray Bravo Hotel November from Charlie 08, line up clear for takeoff, wind 15 degrees 5 knots. Line up and clear for takeoff, runway 08, Bravo Hotel November. Cayenne Tower, this is Charlie X-Ray, Macapa with information Bravo, request for our flight line to Macapa, 8500. Alpha, Roger, good day sir, taxi holding point Charlie 08 and wait. Charlie 08 and wait, Charlie X-Ray, Macapa. Base izquierda do 08, Bravo Hotel November. Bravo Hotel November, avistado, pouso autorizado na 08, vento 100 graus, 10 nós. Siguiente, Bravo Hotel November. Torre Macapá, Charlie Rey Bravo, Hotel November, estamos pronto para rodaje. Charlie Rey Bravo, Hotel November, aprovado o plano de voo visual para Marabá, Sierra Bravo Mike Alpha, no nível 085, a critério, conforme a rota do plano direto. Pós-partida da pista 08, curva direita, proa do destino, controle Macapá em 119.0, transponder 6514. Siguiente, aprobado para Marabá 085, viraje por pela derecha 119.0, 6514 transponder. Bravo Hotel November correto, pessoas a bordo, autonomia? 4 pessoas, autonomía 4 horas.
Bravo Hotel November, seu táxi aprovado até a cabeceira 08, ingressando na pista via taxiway Bravo, reporte alinhado e pronto para a partida. Por Bravo y voltamos alineados y pronto para partida, Bravo Hotel November. Bravo Hotel November, decolagem autorizada, vento 190 graus, vento 19. Esteja atento a pássaros no setor de decolagem. OK7. Taxi Bravo Hotel November, decolado aos 12. Chame agora controle Macapá em 119.0, bom voo. Macapá do Bravo Hotel November com licença para informar a vocês o péssimo trato aqui no Macapá. Bravo Hotel November, a Torre Macapá, poderia confirmar novamente a sua mensagem? Sí, a mensagem é o seguinte: tuvimos 5 horas para fazer os trâmites do ingresso ao país, mais 40 minutos para pagar o estacionamento, mas acima disso não tem combustível. Para a aviação geral, a operação do aeroporto foi muito ruim. Gente, repassaremos a informação ao aeroporto, a navegação aérea pública, né? Então lá já é um aeroporto privado, iremos repassar essa sua reclamação para o pessoal do aeroporto. Muito obrigado. Agradeço se você pode passar essa informação. Muito obrigado pelo serviço. Hasta logo. Macapá, aproximaciones, Bravo Hotel November. Alexei Bravo Hotel November, controle Macapá, prossiga em condições visuais, nível 085, direto Marabá, chame quando a 3,5 milhas do aeródromo. Recibido, procedemos visual 085 pro a Marabá y volvemos 3,5 milhas afora. Correto, reportar 3,5 milhas, Bravo Hotel November. Copiado, Hotel November. Marabá, radio del Charlie Rey Bravo Hotel November. Charlie Rey Bravo Hotel November, rádio Marabá. El Charlie Rey Bravo Hotel November al momento con la pista a la vista con 2.500 pies. Pista vista, 2.500 pés. Charlie Rey Bravo Hotel November, rádio Marabá ciente. O vento calmo. Copiado. Estamos en una larga final de la pista 05. Rádio Marabá ciente.
Nacional pista 10, Aragarças, Charlie Michael Pop. Aragarças, Charlie Rey Bravo Hotel November, próximo a Perna con el viento izquierda, pista 10 Aragarças. Backtracking para Michael Papa. Perna con el viento, Aragarças, Charlie Rey, Bravo Hotel November. Carretera liberada, Charles en Michael Pop. 7, Bravo Hotel November mirando base, izquierda 10 Aragarças. Final carretera 10 para Bravo Hotel November, Aragarças. Aragarças, Charlie Rey, Bravo Hotel November decolando cabecera 10 Aragarças. Final 15, Bravo Hotel November.
Bravo Hotel November, pisto no 5, autorizado pouso, vento 070 graus, 5 nós. ¿Un gol ahí? Bravo Hotel November.